infelizmente, né, o SAMU tá aqui. Esse local que ele está agora é na Terra do Santo, no distrito de Abílio Martins. Informação que a gente recebeu é que uma mulher, ela acabou quebrando a perna. Informação essa que a gente recebeu aqui, que ela acabou quebrando a perna. Agora, no final da tarde, enquanto ela estava tirando roupa aqui, teria pisado numa bola, informação que a gente recebeu. Infelizmente, ela acabou quebrando a perna, né? O serviço do atendimento móvel de urgência aqui da região foi acionado para fazer aqui o socorro dela, né? E levar essa pessoa para uma unidade hospitalar. Então, você que entra na página do post, nós estamos aqui no distrito de Abílio Martins, zona rural do município do Ipu, trazendo para vocês, trazendo essas informações na noite de hoje, você que entra agora. Informação é essa, né? A gente ia passando aqui. SAMU estava aqui, a gente veio buscar, né, informações para saber o que estava acontecendo. Tem as pessoas por ali. O pessoal do SAMU já está fazendo ali o socorro, já imobilizou. Eles não vão conseguir. Ele está preservando aqui a pessoa, né? Mas a equipe do SAMU, ela está ali neste momento fazendo já o atendimento. A pessoa já está imobilizada na ambulância do serviço do atendimento móvel de urgência e vai ser conduzida até a unidade hospitalar, né? Infelizmente, a informação é essa, ela estava, segundo a informação, é uma mulher, estava tirando umas roupas ali do varal, quando acabou quebrando a perna, né? Pisou em falso num objeto e acabou quebrando a perna. Então, são essas as informações, direto aqui do distrito de Abílio Martins, zona rural do município do Ipu. Sou repórter da Rádio Pessoa Magro, da Notícia. Você acompanha as principais informações aqui no nosso site, né, no Ipu Post, no portal de notícias da região da Serra da Igapaba. Lembrando que a gente tem os parceiros, JP Moto na cidade do Ipu, oficina O Moisés também na cidade do Ipu. Temos também parceria com a Nossa Construção, que fica localizada na Avenida José Carvalho de Aragão, e também a empresa RFO Poços Artesianos. Tá aí, vocês acompanham. O pessoal do SAMU já está neste momento entrando aqui na ambulância para realizar aí o translado, né? Quebrando a perna, né, na noite de hoje, no finalzinho da tarde, estava chovendo, no momento da, infelizmente, da fatalidade dessa ocorrência, mas a pessoa já está sendo socorrida aqui para o hospital, né? Possivelmente aqui a área Ipu, possivelmente ela vai ser levada aí para o hospital Dr. José Evangelista na cidade do Ipu. Né? Vamos ficando por aqui, mas a gente segue o plantão para trazer as principais informações da região da Serra da Igapaba através da página do portal Ipu Post, o seu portal de notícias desta região. Você pode acompanhar no nosso Facebook, no nosso Instagram, no nosso Twitter e também no nosso endereço no site ipupost.com.br, ok? Tá aí, portanto, com os amigos. Tá aí, portanto, meus amigos, nosso muito obrigado ao Jardel Pessoa do Ipu Post pela Lira no Facebook, YouTube e Instagram, informações direto da região de Ipu. Ocorrência região de Abílio Martins, município de Ipu. Deus abençoe e proteja você e sua família. Até nossa próxima live com novas informações, com ajuda, permissão e proteção de Deus. Forte abraço, meus amigos.